Para a alegria da família brasileira, Coronel Marinho na bola na fogueira. Onde o coronel prefere estar? Embaixo do general ou em cima do capitão? Em cima do capitão. Na Federação Paulista, os árbitros gostam de ser escalados pelo senhor? Bom, primeiro que eles são sorteados, né? Depois eles são escalados também. Antes a Ana Paula e hoje a Maria Elisa. No seu teste, só passam bandeirinhas boas? Ó, elas entraram no quadro antes da minha gestão aqui, então eu não sei. Vou sair. Ainda sobre a corporação. Se capitão conduz tenente, sargento leva a cabo. Essa é difícil, hein? O sargento comanda o cabo. Mas quando os árbitros amolecem, você tem que meter a boca? Essa ficou difícil. Essa ficou difícil. Não, eu oriento eles, só isso. Por trás da verdadeira justiça esportiva, há sempre uma vara rígida de cabeça erguida. Tá sempre alguém decidindo, né? Talvez sim. Os dirigentes são acusados injustamente de muitas coisas. E você, já deu uma acusada em alguém? Nunca! Nunca! O delinquente quer penetrar à força no estádio. A autoridade policial promove a batida? Ele é revistado, sim. Não, como eu bati, ele é revistado, sempre. Coronel Marinho, cada pessoa reparte o cabelo de um jeito. Você prefere no meio ou de ladinho? Meu cabelo é de lado mesmo, né? É de lado. Finalmente, o forte do militar é o manuseio da pistola? O oficial, o manuseio da espada mesmo. Uma salva de palmas para o Coronel Marinho. Totalmente excelente na bola na fogueira. Muito bem. Muito bem. Um momento histórico da televisão brasileira, um momento histórico do Rock and Roll de domingo. Um momento totalmente excelente. Olha, eu vou dizer...